Olá. Hoje eu vou mostrar para você como transformar a sua sala do Moodle numa sala visualmente mais interessante, mais atraente, que ofereça uma experiência de aprendizado ainda melhor para os seus alunos. O Cefor construiu um padrão visual que você vai poder utilizar para facilitar a sua vida, você não vai precisar criar imagens do zero. Então você consegue, a partir desse padrão, usar na sua sala e deixar ela mais interessante. Então, o caminho é, a primeira coisa, você vai para a base de conhecimento. Então você vai digitar conhecimento.cefor.ifes.edu.br. Você vai chegar nesse site e esse site você vai procurar por pelo termo visual. Ok? Dá um Enter, e aí vão aparecer vários artigos relacionados a esse termo. Você vai procurar por padrão Visual Camp IFES para salas virtuais no Moodle. Clica nele e vai aparecer. Um artigo explicando como fazer e usar é, esse padrão visual que foi construído para o IFES. Neste link aqui é onde estão os padrões visuais que foram criados. Você vai clicar nele, vai abrir o Google Drive. Veja que abriu o Google Drive com cinco pastas. São cinco modelos de cores que foram criadas para que você possa escolher e utilizar da forma como você Achar melhor, certo? E aí você vai precisar escolher uma dessas opções. E aí você tem a opção de fazer download para o seu computador e usar isso no PowerPoint e fazer as alterações a partir do PowerPoint. Mas eu vou mostrar para você como fazer isso sem precisar de PowerPoint, você vai usar só o Google Drive. Então, para isso, você vai precisar ter uma conta no Google, um Gmail. Se você não tiver, você infelizmente vai precisar de um. PowerPoint mesmo, vai ter que fazer download para sua máquina. Mas caso você tenha, você vai, vai aparecer essa tela para você, essa ou essa aqui, né? Que é a outra visualização que existe do Google Drive, ok? Então o que, que a gente vai fazer? Aqui em cima está dizendo que está compartilhado comigo. Então isso aqui não é meu, eu não consigo editar. Ele só está compartilhado para visualização. Então o que, que eu vou? Eu vou escolher a versão lilás. Ó, dentro da versão, de cada versão de cor, tem três arquivos, que a gente vai depois explorar cada um. Mas, neste momento, o que, que a gente vai fazer? A gente vai copiar esses arquivos para o nosso Google Drive, que aí a gente vai conseguir editar cada um deles, ok? Então, é só selecionar, segura aqui e seleciona, ou clicando no Shift, eu vou clicar com o botão direito do mouse e aqui em fazer uma cópia. Quando eu clicar em fazer uma cópia, aparece aqui embaixo que copiando três arquivos, certo? E ele está copiando para o meu Google Drive. Como é que eu vou descobrir isso? Ó, aqui a gente tem um compartilhados comigo, certo? Que, que é esse, esse material que está compartilhado comigo. Eu vou clicar em meu Drive. Quando eu clico em meu Drive, olha o que apareceu aqui. Uma cópia do banner curso, cópia do banner semana e cópia do banner separador. Foi aquilo que a gente copiou. Então agora ele está no meu drive. Ó, o proprietário aqui sou eu. Então agora todos esses arquivos são meus, certo? Então agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai criar uma pasta só para a gente organizar. Clicando aqui em novo pasta, eu vou botar uh, Lilás e o nome do, da minha disciplina. Vou botar Redes de Computadores. E se você tiver mais de uma disciplina, você pode criar outras pastas e outras cores também. Computadores, ok? Um jeito de organizar. Você organiza do jeito que você achar que é melhor. Eu vou selecionar de novo os três, segurando o Shift, clicando neles, e vou arrastar aqui para dentro da pasta. Ó. Pronto. Então já está organizado. Agora eu dou dois cliques na pasta e entrei dentro dela. Ó. Vê que eu estou em meu Drive aqui em cima. Na pasta lilás rede de computadores. Certo? Maravilha! Então agora já, a gente já tem os três arquivos que a gente quer. Então vamos começar pelo primeiro, que é o banner curso, para a gente entender como é que ele funciona. Bom, dentro do arquivo ele tem dois slides. Esse aqui é como se fosse um PowerPoint mesmo. Então aqui, ele já, só que ele já está no formato certinho. Para ser utilizado dentro da sala do Moodle. Então, o primeiro slide é uma orientação para você. Ó, na imagem seguinte, você irá inserir o nome do curso e da disciplina, sem alterar tamanho, cor e alinhamento, por gentileza. Então, isso é uma orientação que está em todos os arquivos. E olha que maravilha! Olha que lindo para você usar no seu curso. Então, a gente vai fazer a alteração conforme está aqui. Então, o nome do curso é Técnico em Informação. Mática. E o nome da disciplina vou botar aqui, vai ser redes de computadores. Certo? Você vê que o de cima estava com caixa alta e baixa, né? Maiúsculo e minúsculo, e de baixo só maiúsculo. Então eu deixei dessa da mesma forma. E aí o que, que eu vou fazer agora? Bom, eu já tenho a imagem. O que, que eu faço agora? Eu vou vir aqui em arquivo, cliquei nele. Em fazer download e eu vou escolher imagem JPG slide atual. Eu vou fazer download dessa imagem. Então vou colocar aqui. Ó. Salvei, certo? Beleza, salvei no meu computador, numa pastinha do meu computador. O que eu faço agora? Agora eu vou lá para a sala. Então, eu vim aqui para a sala, para a minha sala de exemplo. Bom, agora a gente precisa colocar aquela imagem do curso dentro da minha sala. Como é que a gente faz isso? Primeira coisa, eu vou clicar em ativar edição para habilitar né, eu editar a minha sala de qualquer forma. Aqui no geral, nessa parte inicial, um botão editar. Clica nele, editar sessão. Ótimo. E aqui na parte de sumário é onde a gente vai colocar a imagem que a gente quer. Então. Eu clico aqui dentro, procuro pelo ícone imagem, se o seu t... se pode estar assim ó, fechado, basta clicar nesse ícone que ele amplia todas as outras opções. A imagem é esse aqui, esse ícone aqui, bom, agora eu vou encontrar uma imagem, escolher aqui no meu computador, já achei ela aqui, ótimo, salvar como, enviar esse arquivo. Eu já tinha feito um teste, então ele pergunta se eu quero sobrescrever, eu botei que sim. Uma coisa que é importante é sempre incluir uma descrição da imagem. Isso serve como recurso de acessibilidade. Eu botei aqui, neste caso, imagem em cores, com o nome do curso técnico em informática em amarelo e o nome da disciplina rede de computadores em branco, certo? Então, é sempre importante você botar uma descrição porque ajuda as pessoas que utilizam leitor de tela, né, deficientes é, visuais. Inserindo, aqui você pode deixar marcado e aqui apareceu a imagem. Salvar mudanças aqui embaixo. E aqui está a nossa imagem. Olha que diferença que faz. Já dá uma cara nova para ele, certo? E agora a gente vai fazer isso com os outros dois, é, os outros dois arquivos que a gente tem lá, tá bom? Vamos para o próximo. A gente tem um banner semana. Aqui a mesma orientação para não alterar tamanho, cor, alinhamento, certo? E aí a gente vai ter aqui algumas opções. Essa opção aqui já é padrão, já vem para de biblioteca virtual. Você pode incluir. E aqui para você incluir a semana. Vamos colocar uh, o da biblioteca virtual, que aí a gente já visualiza onde fica. Então, fazer download, mesma coisa, né? arquivo, fazer download, imagem JPG. Aqui eu vou escrever biblioteca virtual, porque senão vai ser difícil depois identificar. Ok. Beleza. Então, vamos lá inserir a biblioteca virtual. Aqui ó, aqui já existe uma biblioteca virtual, mas a gente vai colocar um padrão visual mais interessante. Então eu vou clicar nesse aqui, editar configurações. Eu vou deletar o que já existe, certo? Opa, deletei. Inserir imagem, vou pegar no meu computador, biblioteca virtual. Agora que eu vi que eu escrevi errado, né? Não tem problema. Uh, imagem é, com fundo lilás, é, uma faixa azul vertical e o texto Biblioteca Virtual. Em branco. Opa, escrevi de novo errado. Virtual em branco. Aqui. Inserir. Salvar e voltar. Então a gente inseriu agora mais essa imagem. E eu vou daqui a pouco mostrar para vocês como isso pode ficar ainda mais interessante, ok? Então vamos para o último arquivo, que é o separador. Esse, arqu... Esse arquivo é ótimo para organizar quando a gente tem muito conteúdo dentro da, da sala. Então, às vezes, você tem muitos conteúdos, muitas atividades, e esse separador ele ajuda a organizar esse, esse, esse conteúdo todo, certo? Então, aqui já tem alguns padrões, ó. Então, tem para separar atividades, leitura complementar, material complementar, vamos refletir um pouco. E aqui tem outros em branco que você pode mesmo criar e alterar, certo? Eu vou baixar esse de atividades. Então, eu venho aqui em arquivo. Fazer o download. Imagem JPG. Aqui eu vou colocar atividades. Vou botar separador. Atividades. Vou voltar para a minha sala. E eu quero separar aqui. Ó. Aqui eu tenho duas atividades. Eu vou querer separar isso aqui. E aí como é que eu faço? Nas, na outra opção eu cliquei em editar sessão, editar semana, né? Ou editar sessão. Mas agora a gente vai fazer uma forma diferente. Para separador a gente vai colocar em adicionar uma atividade ou recurso. Então clicando aqui, eu vou procurar por rótulo. O rótulo ele fica é o penúltimo item basta clicar. Aqui eu sei que é rótulo porque ele fala aqui, ó, adicionando um novo rótulo. E aí é o mesmo processo. Eu clico aqui, inserir imagem, seleciono, escolher, enviando a uh, imagem que separa. As atividades. Inserir. Salvar e voltar ao curso. E a gente vai ver como é que ficou. Olha só. Ele, todo tudo que a gente adiciona de atividade ou recurso ele vem por último. Então a gente consegue mover nessas duas setinhas aqui. Ó, subindo aqui para cima. Isso. Agora foi. Ele fica um pouco espremido porque ele está no modo edição. Então deixa eu tirar no modo edição, que a gente consegue ver ele um pouco melhor. Mas ainda assim eu quero mostrar uma outra dica para vocês. Ó, então aqui ele já ficou um pouco melhor, certo? Uma dica crucial toda vez que você adicionar um rótulo como esse que eu adicionei agora do da atividade, como esse que eu adicionei do atividade o recurso um rótulo é o seguinte deixa eu editar aqui ele para vocês verem é você desmarcar o acompanhamento de conclusão então olha aqui ó. a gente editou aqui certo nessa parte de cima a gente vai procurar conclusão de atividade no curso em acompanhamento de conclusão você vai marcar como não indicar a conclusão de atividade e salvar o que, que isso vai fazer vai fazer com que é, o quadradinho que aparece na lateral esses quadradinhos aqui não apareçam então ele vai ganhar mais espaço quando tiver no modo normal sem ser no modo edição e a outra dica para você trabalhar com o visual da sua sala é o seguinte esses blocos aqui do meio eles podem ser editados podem ser movidos ou excluídos e aí você ganha uma área maior de visualização desse conteúdo principal que está aqui do lado esquerdo. Então, vamos fazer isso. Eu vou mover esse calendário para a direita aqui e eu vou deletar essa área aqui de mensagens. É só clicar em apagar mensagens, marcar assim e olha só que diferença que fica. A visualização da sala Ela fica muito mais ampla o conteúdo visualmente mais disponível. Então fique à vontade para organizar da forma que você achar melhor. Caso você tenha deletado algum bloco sem querer esse bloco de mensagens, eu posso aqui no final adicionar um bloco e encontrar novamente o bloco mensagens. Certo? Eu clicando nele, vai aparecer novamente o bloco mensagens. Só que agora ele aparece Aqui embaixo, nessa coluna aqui, ó, mensagens. Certo? Esse é um jeito também de organizar a sua sala. Desativando a edição, você consegue ver como está a sala final. Ok? Essas foram as dicas para você usar o padrão visual, deixar a sua sala muito mais agradável para seus alunos. Um abraço!